Cara, eu quero essa matchup de novo. Só que dessa vez eu acho que eu vou pegar uma barreira. O Exaust. E eu quero testar um nível 2, mano, contra Talon. Eu vou achar um jeito de ganhar de Talon nível 2 sendo Yone, mano. Eu vou achar um jeito. Posso errar 100 vezes. Quando eu achar um jeito, acabou. Sem Ignite é difícil? Sem Ignite é impossível, amigão. Ignite e Exaust? Cara, é uma boa, brother. Caralho. Aí o cara, mano... Transcendeu, brother. Cara, é só um teste porque é primeiro do dia. Deixa eu dar uma aquecidinha legal. Que é isso, moleque? Eu tô falando, chat. Eu tô falando. Morreu. Ele ganhou dessa vez por causa do Nimbus Cloak, mano. Dessa vez ele ganhou por causa do Nimbus Cloak. E eu acho que eu errei tipo 0,5 assim no Exaust, mano. Tá bom, tranquilo, tranquilo. Tô falando, brother. Eu tô falando. Uma hora eu acho como. Essa matchup não é legal no começo, level 2 assim. Mas dá. Mano, vai sem flash que dá bom. Cara, eu também boto fé que dá bom, mano. O problema é eu ser campado pelo jungler, tá ligado? Eu pegar tipo Ignite e Exaust. Eu boto fé que dá bom também, mano. Tranquilo, só troquinha rápida assim, mano. Primeiramente, salve pra geral de Focal City que tá aqui no chat. Segundamente, salve que Juque. Isso? Mais um mês, pai. Cara, o mundo tá me amassando, tu tá me amassando. Eu controlei a wave de um jeito, cara, que se tipo assim, se eu for perder a wave, ele também vai, tá ligado? Ele só vai pegar dois maguinhos desse, eu ainda tenho quatro pra pegar. E a wave continua aqui, ainda tô indo pra posição de defesa. A wave tá maravilhosa, ele tá doido pra pegar level 6, mano. Então, se eu der um anzão nele aqui, esquece. Bom gank do Wyvern, mano. Mas eu ia no foda-se qualquer jeito, brother. Pô, papo reto, chat. Ó meu corta-cura aqui, ó. Ó meu corta-cura. Todo mundo lá se cura, velho. Foda-se. Aqui, ó. Esse cara vai se curar, esse cara vai se curar. A Jinx vai se curar um pouquinho também, mano. Vai fazer life shield. Foda-se. Peguei a armadura e vou cortar a cura dos caras. Ah, vocês estão rindo, mas pra eles viados aí tudo, ele teve que perder 3 minions. Tá ótimo. Morreu. Caralho, brother. Olha isso, chat. Tomei K, mano. Meu W só pegou em um player? Ah, vocês perguntando por que que eu fiz isso. Se eu não tivesse feito, eu não teria nem matado o mundo. Peguei dois na ult e morri igual. Nossa, combo na teamfight vai ser boa, mano. Tô com 20 farra a mais, mano. Mas eu quero mais coisa. Quero objetivo. Que isso? Safado tem muita na cidade, mano. Ah, ele tem bota de MR. Bagulho de tenacidade na runa e é um mundo com W ligado, chat. Muita tenacidade, muita, muita. Ele deve ter papo 60 tenacidade, mano. Que é tipo o máximo. Vai se curar não, mundão. Vai se curar não, amigão. Vai se curar não. É isso, tio. Vocês não veem o jogo do mesmo jeito que a gente tá vendo, chat. Eu só preciso não tomar IK, mano. Porque se eu não tomar IK, cria outra janela pra outro shield do Wyvern, tá ligado? É o tempo que eu tô ganhando pra outro shield do Wyvern. Dois shields numa fight só, a gente só ganha o bagulho, mano. Quando você tem um bagulho tipo, pra te dar peel no time, é bom você fazer a build assim, mano. É bom pra tu fazer durabilidade. Visão, mano. Quer brotar? Eu preciso de um shield. Eu preciso de um shield do Wyvern, mano. Um shield. Só um. Matou no red. Vou ficar, mano. Vai vir um Talon aqui de boladão, chat. Mas acho que dá o split nele. Caralho, deu um daninho, hein? É, então vou ter que puxar outra agora. Ah não, que isso? Que isso? O que tá acontecendo aqui? Pô, era pra eu dar B, chat. Eu tenho que dar B, mano. Mas eu vou de full ganância máxima suprema.
Deixa eu ver como é que ele vai se comportar aqui. É, deu um daninho. Nice, facilitei ali. Deu tudo certo. Cara, não, com todo respeito, mas o jogo fica muito fácil quando o jungle é bom, cara. Perceberam isso? Doideira, mano. Eu devia estar no mid, né, mano? Os caras... Já tô perdendo o Weaver aqui, mano. Não preciso sair. Caraca, o Weaver, o Weaver, o Weaver! Ó o Weaver! Eu te ajudo, amigão, relaxa. Ih, não ajuda não. Ai, cara. Não... Mano. Esse flash me fudeu, brother. O cara só flashou porque o bardo ultou, mano. Cara, eu tô doido pra jogar agressivo, mano. Eu tenho que guardar muito mais a minha ult. Não preciso usar minha ult assim, velho. Não preciso usar minha ult, chat, tá ligado? Aqui a gente kaita ele. Kaitadíssimo! Caraca, até o Dragon sarniou o menor, pô. Filha da puta. Filha da... Não é nem culpa do Wyvern, mano. O bagulho dá 1 milhão de dano. Nem sabia que tinha Jinx no jogo, cara. A partir de agora, quando fizer o objetivo, tem que ficar na frente. Tem que tratar a Jinx assim, mano. Ah, cara. Que item nojento, mano. Ah, o pai é bom demais, cara. Que é isso? Tanga pra mim, tanga pra mim, tanga pra mim, tanga pra mim. Obrigado. Que isso? Bora, ali. Eita, atravessou, hein? Eu posso fazer isso aqui ou eu tô sendo troll? Eu tenho mais ou menos 10 segundos pra completar, cara. Eu vou ficar aqui, ó, porque a gente vai estar roubado, chat. Pronto. Eu queria ultar só pra testar, mano. Mas acho que não vale a pena, não. Vou tentar aqui, ó. Eu tô no K? Não. Mas o Ivy faz calma. Oxi. Tanquei o bagulhinho todo. Azedou, deixa. Os caras são muito rápidos. É um. Manda salve, pai. É pra deixar os caras virem, tá ligado? Eles estão muito tanque pra tomar K assim. Mas assim eles morrem, chat. Assim eles morrem, caralho, vambora. Eu tô sempre no flanco, mano. Acho que a melhor opção é flanco mesmo. Se eles não me verem não, que eu tô chegando, fica bem mais fácil eu acertar as coisas. Vaza! GG, chat. Chat, GG. GG, chat. GG, porque eu tô falando que é GG, cara. É tudo nosso, tio. Cara, o early game mecanicamente foi bem tosco, mas não é a primeira do dia, brother. Depois ficou melhorzinho. Eu vou usar o meu E, cara. Porque eu vou começar a atacar a torre. Ai, ela não morreu. Ai, piranha, não morreu! Mata mais gente. Eu morri na fonte, por isso que a GA não crocou, velho. Eu entendi isso aqui. Flash Whisper, foda-se. GG! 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 GG!